4 segredos para fazer boas fotos no Instagram de uma loja. Nesse vídeo, vamos desvendar segredos simples, mas que vão te ajudar a tirar boas fotos para o Instagram da sua loja. Antes de falarmos de cada um deles, é importante dizer que você pode começar agora mesmo com o celular que você tem em mãos. Diariamente a gente recebe muitas mensagens aqui no canal de pessoas querendo montar uma loja online e se deparam com essa dificuldade de fazer fotos que chamem a atenção do cliente. Você também tem essa dificuldade? Comenta aqui pra gente saber. Segredo número 1. Pensar na composição da foto é a parte mais importante. Por ser uma rede social com forte apelo visual, o trabalho de imagem de cada foto deve ser avaliado com muito cuidado. Menos é sempre mais, por isso foque em um elemento específico que vai ajudar o seu público a identificar do que se trata a foto. É importante salientar que o cenário nunca deve chamar mais atenção do que o produto em si. Lembre-se de que você tem poucos segundos para captar a atenção dos seus seguidores. Evite fotos de cabides ou nas mãos. Se você preferir fotografar apenas os produtos, mostre uma composição que seja mais harmoniosa. Por exemplo, se o seu produto é uma camisa, coloque elementos que combinem com ela. Isso vai fazer com que a peça vendida na sua loja pareça ainda mais atraente para quem está olhando seu Instagram. Mas é sempre bom também que você vista as roupas ou chame alguém para vesti-las. Fotos em pessoa chamam mais atenção e dão uma dimensão melhor do seu produto. Olha, mas no caso da selfie é bom evitar ângulos de baixo para cima, pois podem deixar o rosto desproporcional. Aponte o celular inclinado cerca de 45 graus de cima para baixo. Assim você evita que o seu rosto fique meio achatado. Ah, pensar em fotos que possuem cores parecidas para postar faz com que o seu feed fique mais harmônico e chamativo. Segundo segredo. A iluminação determina a qualidade das suas fotos. Uma das principais dicas quando se pensa em boas fotos é utilizar a luz natural sempre que for possível. Então, se estiver ao ar livre, de manhã cedo, no final da tarde ou em um dia nublado, aproveite a luz. Use sua criatividade e escolha ângulos diferentes de luz. O contraste do sol com as formas e as sombras podem ter um efeito interessante e atrativo. Evite o uso de flash na hora de tirar as fotos. O ideal realmente é utilizar a iluminação natural que a Letícia falou ou as luzes quentes, pois esse recurso costuma tirar os contrastes das fotos, deixando meio sem graça. E se você quer investir um pouquinho mais, existem inúmeras opções de luz artificial e luminárias na internet com preço bem em conta. Vale a pena pesquisar e pensar nessa possibilidade, hein? Terceiro segredo. Filtros de correção podem salvar a sua foto. Hoje o Instagram oferece, além dos já famosos filtros, diversas outras ferramentas para a melhoria das fotos. Os filtros ajudam a trazer determinados sentimentos para as fotos. O uso do filtro requer uma certa sensibilidade. Caso seja necessário, você pode diminuir o nível de aplicação do filtro quando o efeito ficar forte demais. Além das ferramentas que o próprio Instagram oferece, existem outros aplicativos para smartphone que irão ampliar a gama de configurações das suas fotos. O Lightroom é um deles, um aplicativo compatível com o Android e também com o iPhone. Na versão gratuita, você consegue cortar a foto, editar a luz, editar o contraste e também colocar vários filtros prontos. O legal do aplicativo é que você pode criar o seu próprio filtro e gerar uma identidade para a sua loja através das fotos, utilizando a aba Cor. Isso dá um ar ainda mais profissional nas fotos. Outra opção é o PixArt. É outro aplicativo, Letícia, de edição que está super em alta, que pode dar outra cara para as fotos da sua loja. Lá você consegue colocar elementos mais criativos na sua foto, acrescentar etiquetas no texto para colocar o preço, bordas e muito mais. O importante é ir experimentando e testar aquilo que mais funciona para as suas fotos. Com certeza. Quarto segredo. Fotos criativas geram engajamento. As suas fotos devem contar uma história. Todos nós já ouvimos a expressão, né, Yasmin? Uma imagem vale mais que mil palavras. Sim, uma simples imagem de sapatos não diz nada a ninguém. Mas a foto de uma mulher usando sapatos e amarrando os cadarços já é uma pequena história. Por quê? Porque gera identificação. Essa dica é para você pensar em fotos que vão além de mostrar o seu produto. Faça as pessoas imaginarem como o seu produto atende uma necessidade que elas possuem. Visualizar a peça em situações engraçadas ou descontraídas chamarão a atenção delas. Por isso, seja descontraído e pense em fotos que contam histórias.
E aí, gostaram das nossas dicas? Deixe aqui embaixo um comentário com as suas principais dúvidas. Quem sabe a gente não grava outro vídeo, né, Yasmin? Pra te ajudar ainda mais. Aí não se esquece de se inscrever no canal e ativar o sininho aqui pra receber todas as notificações assim que surgir um vídeo novo. É isso aí, valeu, pessoal! Até o próximo vídeo!